Ah, yeah, daqui vai sim, mas lá, ó. Cuidado da pedra! Não fizeram colete? Vai, vamos lá, só.
galera! Meu Deus, é um sonho fazer isso. Começando a dar um live, dois estão sacando. Dois estão sacando. Esse mic era pra dormir. Meu Deus. Parece que a verdade era um brinde, né? Abriu a boca. Vou cortar cabelo, então. Agora o mic cortar cabelo, não é coisa da terra. Mas aqui tá no pé. Ai, Zé. Ai, Zé, mano.